Touro, horóscopo do dia para o signo de Touro. Taurino, meu senhor de luz iluminado, vem comigo agora. Sonhou bastante? Esse efeito é produzido pela Lua alinhada a Netuno e também proporciona uma noite ótima de sono. A Lua pisciana é um bálsamo para o corpo e para a mente. Talvez você sinta-se um pouco mais relaxado e preguiçosa, ok? Aproveite a preguiça da manhã e, se possível, tome um bom café reforçado para começar a semana com aquela energia. Ao longo do dia, a energia em Marte se junta a Urano em seu signo, pode desacelerar o romantismo e criar situações que talvez cause surpresa e irritação. Atenção! Não fique de baixo astral, é possível que você precise socorrer um amigo ou familiar que precisará muito do seu apoio. Mantenha-se disponível e exercite-se, principalmente a paciência, para ajudar no que for possível. Afinal, você é uma pessoa que será recompensada por você ser muito, muito sociável e gostar de ouvir as pessoas, tá bom? Meu ser de luz, a serenidade vai falar mais alto hoje, amada. Dia abençoado. Palpite do dia 79, 88, 97. A cor é lilás e a compatibilidade amorosa é total com Gêmeos, com Virgem, com Touro e com Escorpião. Taurine, Taurina, tudo bem com você? Tudo bem eu, do outro lado, meu ser de luz? Larga a mão de ser ciumenta, se conheça melhor, destrave a sua vida e pare de espantar as pessoas da sua vida. Quer saber como? A astrologia pode te ajudar. Faça seu mapa astral, se conheça melhor, destrave vários pontos da sua vida. Isso mesmo que você ouviu. Você pode estar afastando as pessoas sem mesmo saber. Você pode ter travas no trabalho. Você não consegue evoluir. Todo mundo sobe menos você, todo mundo consegue aquele bico, aquele extra, aquele trabalho dos sonhos e você continua estagnado e travada. Taurino, Taurino, faça seu mapa astral, destrave a sua vida, se conheça melhor, eu te ajudo. Apenas R$29,90, o meu WhatsApp está aparecendo na tela. Fale diretamente comigo, meu ser de luz, se conheça melhor, você merece ser feliz, Taurino, Taurina. Horóscopo do dia, lembre-se, você é o que você deseja ser, meu ser de luz. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz. Que sua semana siga de abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde para você e sua família. Que quem você ama te ame em dobro. Isso mesmo que você ouviu: que quem você ama te ame em dobro. Faça o mapa astral, R$29,90, boleto ou cartão, até o final do mês. Vem comigo! Inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor. Se você gostou do conteúdo, siga o 9, siga o 9 no YouTube, também no Facebook. Eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado e eu fui!